Brazil antitrust regulator approves Boeing-Embraer deal. MENAFN, Brazil Arab News Agency, ANBA, Agência Brasil Brasília, the Administrative Council for Economic Defense, CADE, last Monday, 27, approved Boeing-Embraer deal without restrictions. According to the statement, the companies don't operate in the same markets and there's no risk of competition problems resulting of this acquisition. The operation analyzed by CADE presented two transactions. The first one consists of Boeing's purchase of 80% of Embraer's commercial jet division, which builds large regional and commercial aircrafts. The second concerns the creation of a Boeing-Embraer joint venture to produce the military transport aircraft KC-390, with 49% and 51% shares respectively. Embraer-Boeing partnership was approved by the Brazilian manufacturer shareholder last year. The company's defense and executive jet business and services will remain as a separate, publicly traded company. Regulador antitrust do Brasil aprova acordo da Boeing-Embraer MENAFN, Agência de Notícias Brasil Árabe, ANBA, Agência Brasil Brasília. O Conselho Administrativo de Defesa Econômica CADE aprovou na segunda-feira, 27, o acordo da Boeing-Embraer sem restrições. Segundo o comunicado, as empresas não operam nos mesmos mercados e não há risco de problemas de concorrência resultantes dessa aquisição. A operação analisada pelo CADE apresentou duas transações. O primeiro consiste na compra da Boeing de 80% da divisão de jatos comerciais da Embraer, que constrói grandes aeronaves regionais e comerciais. O segundo diz respeito à criação de uma joint venture Boeing e Embraer para produzir a aeronave de transporte militar KC-390, com 49% e 51% de ações, respectivamente. A parceria Embraer-Boeing foi aprovada pelo acionista fabricante brasileiro no ano passado. Os negócios e serviços de defesa e jato executivo da empresa permanecerá como uma empresa de capital aberto separada.